Dr. Neil Periwinkle Cortex here with this ingenious... Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Cris, estou de volta, né, com o quarto vídeo aqui da comemoração 25 anos da franquia Crash Bandicoot. Sejam muito bem-vindos, vamos festejar todos juntos aqui, né, deixando like, compartilhando, deixando feedback, comentários, sugestões, né, aí embaixo. Então, bora lá curtir, né, continuação direta do vídeo anterior, né, quem não assistiu ou... perdeu algum vídeo, eu recomendo que você assista, né, os vídeos anteriores especiais de Crash, para que você possa, né, ficar por dentro da toda a cronologia aqui, né, que eu tô fazendo aqui no canal. Bom, vale lembrar também que eu estou falando sobre o personagem Crash, entendeu? O Crash Bandicoot. Não estou falando sobre os lançamentos. É claro que eu vou ter que citar todos os jogos, porque ele aparece em todos os jogos, né? Óbvio. Eu vou falar cada jogo, cada lançamento e curiosidades, mas isso fica, né, para conteúdo para outro vídeo. Então, vamos focar nos personagens. Quando eu acabar de falar sobre o Crash Bandicoot, eu vou falar sobre todos os outros personagens principais, né, da franquia inteira. Então, tem muito conteúdo, tem muito vídeo chegando na área. Então, fica ligado, acione o sininho aí ao lado de se inscrever, porque aí você não vai perder nenhum desses vídeos, né? E vale lembrar também que o YouTube não está notificando os meus inscritos, né? Não está notificando a galera aí. Então, bora ativar o sininho aí para ter mais recomendações, beleza? Então, né? Paramos no episódio, no vídeo, né, anterior. Nós falamos sobre o Crash Bandicoot Warped, né? Falamos também sobre a máquina do tempo, sobre as relíquias do tempo, falamos sobre a história em si do jogo e o que que o Crash faz no jogo, né? Mas agora, né, chega de se aventurar em plataformas, vamos correr, né? Correr em alta velocidade aqui, porque vamos falar hoje, no vídeo de hoje, de Crash Team Racing. Your engines for a Sony Computer Entertainment America production. Fasten your seatbelts for another Naughty Dog creation. Crash aparece como um personagem jogável em Crash Team Racing, no qual ele dirige um kart azul. Ele é um piloto versátil, com curvas, aceleração e velocidade máxima iguais, né? É o mediano ali. Crash tem a garagem mais normal dentre as outras dos pilotos, né? Do modo aventura, onde guarda seu kart, alguns pneus, sobressalentes e uma bomba de gasolina. Ele também usa como espaço para praticar seus truques de yo-yo. O jogo começa com Crash, Coco Bandicoot e Dr. Neo Cortex correndo, né, na pista Parque da Coco, com as câmeras do Oxide observando, onde ele então anuncia de sua espaçonave que chegou para desafiar o melhor da Terra. Saudações, criaturas desse planeta! Eu vim para competir! Então, lesmas terráqueas gostam de correr, né? Eu, Nitrous Oxide, sou o mais rápido da galáxia! Eu viajo pelo espaço à procura de criaturas para testar minhas habilidades! É um joguinho,
Se ele perder, o mundo será transformado em um estacionamento de concreto e os personagens se tornarão seus escravos. A cutscene segue mostrando todos se preparando para as corridas em que Crash Bandicoot está dormindo na grama. Transformarei tudo em um estacionamento de concreto e farei de vocês os meus lacaios. Prepare-se para correr pelo destino do seu planeta. Vamos nessa! Este é o primeiro jogo em que ele não é realmente o protagonista principal, mas Crash ainda está lá. Isso ocorre porque qualquer personagem pode jogar no modo aventura. Assim, o jogador desliza e impulsiona o seu caminho através das corridas para ganhar troféus, para lutar contra os chefes de cada mundo. Cada chefe derrotado lhe concede uma chave dourada, que dá acesso a novas áreas do mapa. E assim você pode enfrentar Nitrous Oxide. O primeiro chefe que Crash enfrenta é o nosso querido Reaper Who. Depois de derrotar o Reaper Who, o próprio Reaper Who gorfa a chave toda melecada para que Crash possa abrir uma nova área do mapa. Parabéns por abrir essa nova área. Agora você tem mais 4 pistas para aproveitar. Boa sorte. O segundo chefe a Crash enfrentar é o querido índio Papu Papu. Cansado de ver lesma fracote correr tão lento. Papu quer ação, quer fazer barulho grande e provar que Papu é o melhor piloto. Papu muito rápido, deixa você atrás. Papu Papu se sacode e cai Papu a chave no meio de sua pança. Papu precisa de mais arroz e mais feijão. Você ser rápido mesmo, Nanico. Toma a chave pra ajudar. Oxide, muito trabalhão pra você. Ele não ser tão grande, mas muito rabugento. O terceiro chefe a ser enfrentado é o Cômodo Joey. Pilotos das pistas. Agora, você vai ver porque eu sou o mais temido desse circuito. Ganharei o direito de enfrentar o Oxide fazendo você comer poeira. Vamos correr. Todo misterioso, ele entrega a chave dourada para Crash e some num piscar de olhos. Me surpreendeu. Receba uma chave por vencer. Mas ainda acho que você não vai conseguir ganhar do Oxide. Vamos perder o nosso planeta. E a culpa vai ser toda sua. O quarto chefe a ser enfrentado é nada mais, nada menos que Pinstripe Puturu. Você chama isso de correr?
fala sério. Se quiser enfrentar o Oxide, você vai ter que passar por mim primeiro. Eu sou o mais rápido por aqui e eu vou salvar o planeta. Por um preço razoável, é claro. Pinstripe você dá a chave a Crash como recompensa pela sua vitória. Duvido que você tenha sorte com o Oxide. Pega a chave, você mandou bem. Eu, hein? E finalmente Crash chega ao quinto e último chefe, que é o Nitrous Oxide. Finalmente reuniu todos os troféus para se tornar o campeão mundial. Por que demorou tanto? Agora veremos quem é o piloto mais rápido. A corrida é realizada no próprio espaço, em sua grande nave. Usando todas as suas habilidades, você vai ter que enfrentar Oxide em 3 voltas insanas. E não se esqueça, Oxide joga sujo e queima a largada. Depois de derrotar Oxide, uma cutscene chega onde ele afirma que quer uma revanche assim que o jogador coletar suas relíquias do tempo. Não acredito que perdi! Eu nunca perco! Que vergonha! Eu serei alvo de piadas por toda a Gasmóxia! Ah! Seu planeta vai continuar verde e chato! Mas você ainda não reuniu todas as minhas relíquias do tempo! A menos que você tenha obtido todas as relíquias e me vencido, você não poderá dizer que é mais veloz! Esta não foi a última vez que você enfrentou Nitrous Oxide! Até a próxima! É, como já falamos no vídeo anterior, né? Mesma coisa de relíquias do tempo. Aqui temos a Safira, a Ouro e a Platina. Para você juntar a porcentagem máxima do jogo, você só precisa coletar as relíquias de ouro. Depois que o jogador vence novamente, os créditos rolam. Depois de uma cutscene final, é claro. Ah, você me derrotou de novo! Agora vou voltar para o planeta Gasmóxia como um perdedor! Eu acho que minha velhice me deixou lento. Já chega! Chega de correr nesse planetinha insignificante! Fiquem com seu planetinha! Eu vou embora pra sempre! Crash vendeu o roteiro da história de sua vida para um grande estúdio de cinema. O filme, intitulado A Cor Laranja, será lançado no fim do ano. Agora Crash pode ser encontrado em alguma praia, fazendo o que faz de melhor, dançando e cochilando. O Dr. Neocortex voltou para a pesquisa científica e descobriu um novo elemento da tabela periódica. Ele foi processado várias vezes, mas não conseguiram mudar o nome arrojado e inovador que ele escolheu para o elemento 119. Cortex manda em Tudio. Coco começou seu próprio serviço de streaming de videogames. Embora sua empresa ainda esteja no vermelho, os preços das ações estão lá em cima. Stripe largou as corridas e virou um vendedor de carros usados em Nova Jersey. Embora tenha sido o melhor vendedor todo mês, seus métodos atípicos infelizmente o levaram a perder a licença e voltar ao trabalho anterior como CEO e guarda-costas. Papu Papu juntou-se à WWA, a Associação de Luta Livre, e mudou seu nome para Sr. Pança Louca. Seu golpe clássico, a barrigada brutal, ficou tão popular que criou um fenômeno de dança no mundo todo. Ouvia-se falar de barrigada
no mundo inteiro. Reaper Who começou a trabalhar no setor de parques de diversão e transformou-se em engenheiro de montanhas russas. Ele foi banido depois de descobrirem que cada montanha russa que ele criava era só uma nova forma para testar até quando ele aguentava de dor. Como no Joy, abriu a loja Joy Honesto para vender anéis de casamento e gemas raras em Zurique. Após diversas operações com agentes infiltrados, Joy foi condenado por vender circônias cúbicas roubadas para um certo comprador. Logo depois, seu irmão Moi anunciou a inauguração de uma casa de leilões de joias. N-Trope começou a fuçar na máquina do tempo de novo. Na última vez que foi visto, ele estava viajando para alguma cidade estranha no futuro distante. Nitrous Oxide voltou para o planeta Gasmoxia como um alienígena traumatizado. Após anos de terapia, Oxide saiu da reclusão e começou a correr de novo. E infelizmente, o Uniciclo foi uma má escolha de veículo. E o acidente pôs fim às suas ambições de conquista. Os detalhes do acontecimento foram violentos demais para contar aqui. O pessoal da classificação etária está de olho.